Glockman na área mais uma vez. Eu fui convidado para vir aqui em Navegantes, tá? Não é nos Covados, é em Navegantes dessa vez. E tô filmando o CQB, cara. Fui convidado, esse cara que me trouxe. Aí, então, ele me trouxe aqui para jogar nesse CQB enorme. Então vou estar filmando o jogo aí pra vocês. Aquele tá indo lá, ó, aquele safado tem uma farda igual a minha. Ele tá arma dourada lá de bicha lá, Robert é o nome dele. Beleza? Segue ele também no canal aí. Beleza? Então, pessoal. Principalmente o fato de tu poder utilizar o estado para certificar DJ Max. Pega em cima aí, corre aí pra cima aí. Estão aqui atrás, ó. Aqui atrás. Como funciona? Ai, que burro! Freeze! No, sir! tirar. O Robert tirou e o Robert foi tirando tudo macio. Que é para equilibrar, eu acho. Sou eu. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Ó, esse é o Robert, ele me deu folga amigo, tá? Uma altura dessa do campeonato, o senhor tá sem bandoleira, 23? Quer dizer, o companheiro seu cai no chão baleado, o senhor vai pegar esse fuzil. Te falei que o cara tava aqui. Pegou. No, sir! E outro. Achou o terrorista também? Da hora, cara. DJ Max. Esse é o Robert. Aí, inscreve no canal dele, ele tem essa máscara bonita. Que se ele tirar ele fica mais feio, né, Robert? É isso aí, então. Hasta la vista. Mata. Mata ele, cara. Ô, me abaixei. Tomei na bunda. Tô. Na bunda, eu me abaixei pra pegar a Glock. Safadão. Por que caiu minha Glock, safadão? Safadão. Deve estar aqui embaixo, então. Morreu? Tá. Ui, atira nele. Ali, ó. Do lado dele, Morreu? Ia dar bang, mas não sei se aceitar. Tá, eu ia dar de boa, mas eu errei igual. Lá. Vou virar pra onde que eu vou tirar, ó. Você tá tirando tudo aqui, ó. Burro, dá 0 pra ele. Onde? Onde? Não tô vendo.
Ó. Hasta la vista, baby. No Hard Dot não falha, né? Esse não tem como, não chega. Tá, você consegue pegar lá no final. Lá no mato, lá, isso. Conseguiu pegar lá? Caiu. Aqui também caiu. Tá protegendo ele. Passar lá no final? Tem que ficar um lá? Não, lá tem dois lá. Dois? Vê se tá o coisa lá, o... Tá bom? Caralho, na piroca. Na piroca 2. Opa! Ai, de novo! Eu tinha morrido! Oh, não acertou, tá bom? Não pegou, tá? Só deixa eu retomar fôlego. Pegou o cartão fuzil. Oh, de novo. Aqui, ó. Aqui, ó. Acerta aqui de novo. Oh, Hasta la acabou vista, aqui! baby. Toca a bola, então. Deixa a outra ali no chão. Aqui tá doido agora, hein? Ah, bola aqui! Tá, agora voltar o picar! Não, de brincar, voltar o picar! Quase! Opa, morri! Morri! Aqui em cima ainda. Aqui em cima ainda. Tá. Hasta la vista, baby. Pegou? Foi. Ei, ô Júlio, foi eu, foi ele? Foi eu? Foi de Glock? Vamos. Cuidado que ele desceu. Vai. Vamos subindo. Sobe. Pegou, já peguei ele, já matei ele lá, sobe. É um cara que não Ó, lá. É um cara com um caminhãozinho. caminhãozinho. É, tá vendo o caminhãozinho lá atrás? Tem um cara lá atrás. Ah, vi. Você ter matado ele. Tem que subir pra negar essa laje aí. Pois é. Sobe, tá tocando a vida, sobe correndo. Sobe, querido. Rápido, correndo. Que botou o caminhãozinho lá? Foi. Passou pra lá. Passou do teu lado aí, pra lá, do meu lado aqui. Que cara botou o caminhãozinho lá? Eu não tava não, cara. Fica virado onde é que ele ganhou, você tentar subir. Vê se a luzinha tá vermelha. Não pegou nada. Vou tentar subir só. Tá voltando? Tá, né? Pelo amor de Deus.
Opa, morri, querido. Beleza? Põe a Não, cara tira. no sal, mana. Põe a cara no sal, querida. Aceita aqui, é pra pôr. Tá grosso ele, né? Sal, mana. Ele virou um bicho certinho. Ele tá perdendo de trás, só um perdendo na bunda, velho. Deixa eu me dar no rosto com uma tatuagem, irmão.